Mais que um documento antigo escrito à mão, papéis manuseados com luva, fotos em preto e branco. Esses corredores guardam a história de Mato Grosso. E no dia em que o estado completa 276 anos, o novo arquivo público foi inaugurado pelo governador Mauro Mendes, depois de uma reforma. Um pedaço de memória que foi restaurado. Fizemos uma reforma importante de preservação, de modernização, de investimento em tecnologia. E ao final, nós estamos disponibilizando um espaço com mais qualidade, dando condições para que digitalmente centenas de pessoas possam acessar este patrimônio histórico documental do Estado de Mato Grosso e que muitas pessoas que assim o desejarem possam vir aqui com qualidade, acessar, conhecer esses registros da nossa história aqui no Estado de Mato Grosso. O Arquivo Público de Mato Grosso reserva muitos documentos especiais, como essa pasta aqui, por exemplo, ó, onde documentos emitidos pelo primeiro governador de Mato Grosso, Antônio Rolim de Moura, lá em 1751, tem documentos como quanto os capitães do mato daquela época ganhavam quando capturavam os escravos, rio abaixo ou rio acima. E foi com uma caneta bico de pena, a mesma utilizada por governadores no início da história mato-grossense, que o governador Mauro Mendes voltou no tempo. Não temos como deixar de reconhecer que, com o passar dos anos e com o advento das novas tecnologias, que são incorporadas por todos nós, muitas coisas mudam e muitas coisas poderão mudar. Entretanto, história, cultura, preservação, elas sempre existirão, na minha opinião, e elas precisam sempre ser valorizadas. Com um investimento de R$1.400.000, além da reforma do arquivo, o governo entregou também o Espaço Memória, onde os 276 anos de história estão disponíveis para quem quiser ver e reviver. Tem 23 anos que nunca teve uma reforma estruturante, uma restauração que de fato trouxesse a essência do arquivo, a essência do que ele tem que prestar de serviço para a sociedade. Isso é uma grande ação, mais uma ação do governo, mostrando que o governo se preocupa com todas as áreas da sociedade. E a prova disso está aqui, inaugurar um grande aparelho público de acesso à sociedade, à história de Mato Grosso, à questão cultural de Mato Grosso.